E onde vai ser a porta? A porta vai ser bem aqui. Eu vou botar mesmo só... E botar só duas portas juntas, que é melhor. Essa. Um X. Pego. Aqui e aqui. Aqui já ficou o buraco. É só. Tá. Aí também já faço só com canela. E aí, ó. Entra. Eu não quero só. E agora. No lugar, deixa eu ver. Agora. Tudo bem? Pois é. Vou botar o telhado. Cala a boca, eu estou filmando aqui o jogo. Que o Dami instalou a câmera de filmar jogo. Olha aí, ó, biqui, ó. É o cor de filmar. Tô filmando. O que eu tô filmando? Meu, né? Se tu quiser. Só não bota a linha tudo. Não tem como botar pelo mesmo celular, não. Eu não quero teu canal misturar com o meu, não. É não, besta. É porque eu ganho mais like. Mas não vou botar, não, é tu? Agora, deixa eu ver. O ruim é que não tem a cerâmica. Vou botar uma janelinha. E outras coisas. Deixa eu ver. Já tá a primeira visão. O painel. Aqui. Aqui vai ser uma. Aí botei uma janela. Agora eu vou fazer meu quarto. E vai ser bem aqui. Então.
Bom, aqui eu já fiz meu quarto. Aqui, deixa eu dar uma olhada, a cama. Umas ferramentas. Baú. Até agora, deixa eu ver. Isso. Primeiro. Deixa eu ver. Minha cama eu vou botar bem aqui. Nossa, essa cama é muito boa. Outro manicafetinho. A cama era vermelha. Deixa eu ver umas velas. Aqui achei uma vela. Vou botar. Bom, galera, olha aqui com a minha casa. Ficou muito bonitinha, que eu não sei fazer. Eu ia fazer um curso aqui com agora eu vou fazer uma torre. Vou fazer uma armadilha. Deixa eu ver se tem como. Eita, galera. Deixa eu ver. Tem que fazer a armadilha. Deixa eu pegar aqui o machado. Eu quero dizer um espaço.